Estou ao vivo agora. Perfil. Estou ao vivo agora. Estou ao vivo agora. Boa tarde, Daniel. Boa tarde, Eric, Igor, Elionai. Sejam bem-vindos. Tá bom o áudio para vocês? Como é que está o áudio? Está tudo bem? Olá, olá. Tem o áudio? Que bom, Igor. Então tá tudo certo. Vamos esperar um pouquinho para entrar mais algumas pessoas e a gente começa a falar sobre o assunto. Fiquei bem feliz com a live de ontem. Ontem a live durou 1 hora e 5 minutos, 1 hora e pouquinho. Quando acabou a live, ela tinha sido assistida por 640 pessoas em 1 hora. Foi bem legal. Foi um público bem, bem relevante. Ana Maria, seja bem-vinda. Boa tarde, Datanha, seja bem-vindo. Val, seja bem-vinda. E aí, onde é que vocês falam? Onde é que vocês estão? Tá quente na terra de vocês? Fala Flávio, tudo bem? Seja bem-vindo. Preciso usar o braço Paraná. Pé vermelho, é verdade. São Carlos está quente. Curitiba também está bem quente hoje, tá? De manhã fica fresco e à tarde faz um calorão. Os meus avós paternos eram de Campo Mourão. Terra, pé vermelho também. Terra vermelha. Bem vermelha. Minas Gerais. Aqui tá bem quente, tá um bafo. Eu ia começar a live às 5. Porque a minha ideia era chegar em casa e correr das 4 às 5, mas eu desisti de correr das 4 às 5 porque está muito sol, muito quente. Então eu vou deixar para correr depois da live. Então eu vou fazer a live mais cedo e saio para correr 5 e meia, acho que é mais fácil. Mas menos calor.
Tá muito quente. Oi, Evandra, seja bem-vinda. Norte Pioneiro. Eu nasci em Nova Esperança, no, também no Norte do Paraná. Sou daquela região. Tenho avó. Meus outros avós, uns avós eram de Campo Mourão, os outros avós eram de Alto Paraná. Alto Paraná, Paranavaí, Nova Esperança, tudo na região. Oi, Patrícia, seja bem-vinda. Vamos esperar mais um pouquinho, quando der 10 minutinhos a gente começa a falar sobre o assunto. Bruna, seja bem-vinda. Rejane, seja bem-vinda. Maricá, Rio de Janeiro. Tudo bem, Bruna? Seja bem-vinda. Fred e Fernanda, sejam bem-vindos. Mais 3 minutinhos e a gente começa a falar de verdade. Então, vou deixar só o pessoal entrar para. Rafael, seja bem-vindo. A vantagem da live é que se você perder, se ela não conseguir chegar a tempo, perder, você pode assistir depois. Então fica disponível. A vantagem é essa, ela fica gravada para você reassistir quantas vezes você quiser. Renata, seja bem-vinda. Fênix Sublimação também. Então ela fica. É como se fosse uma aula gravada para você assistir e reassistir quantas vezes você precisar. Então é bem interessante. Então a dica, se você está no nosso grupo e não está ainda na. É no grupo de tutoriais onde eu estou colocando as lives, entre lá. Deixa eu só achar a página aqui, é mais fácil para poder mostrar. Deixa eu arrastar para cá. Então, se você está no nosso grupo, logo no começo aqui, ó, sublimação levada a sério, tem o recomendado pelos administradores. Então, se você clicar aqui no recomendado pelos administradores, você vai para o link para o grupo de tutoriais, que é o grupo onde a gente está colocando todas as lives, todos os vídeos, tudo que a gente está produzindo, tanto em tutoriais por escrito, tutoriais gravados, está tudo explicadinho aqui. Então, é um grupo que não permite comentários, então ele fica limpo. É só para pesquisa. Então, para quem não está e não faz parte do grupo, eu vou colar o endereço aqui na live. Ricardo Beirão, seja bem-vindo. D'Artagnan. Fernando. Então, quem não está no grupo, vale a pena entrar, porque aqui no grupo você vai encontrar todas as lives separadinhas. Tem mais de 100 vídeos que eu gravei explicando sobre assuntos de sublimação. Já tenho, acho que essa live aqui deve ser a 17ª, uma coisa assim, então vale a pena. Vale a pena entrar no grupo que é bem relevante o que a gente oferece ali. Chegaram a ver a apresentação o convite dessa live que eu gravei, que eu montei antes. Acho que ficou bem, bem interessante. Ficou atrativo. Bem, vamos começar? Então vamos lá. Sejam todos bem-vindos. Essa é a nossa 17ª live, se eu não me engano, 16ª, alguma coisa assim. E vou falar hoje sobre um assunto que para nós que fazemos artes pode ser bem, bem interessante. Porque assim, deixa eu só abrir um core, eu gosto de falar mostrando.
Vou imaginar que o teu cliente tenha pedido uma arte do. Como é essa aqui? Uma arte dos Minions. Deixa eu lembrar isso aqui. Então imagina o seguinte, o teu cliente pediu uma arte dos Minions, ele quer os personagens, foi lá, montou o cenário, o palco, o tamanho da caneca, 20 por 9,65, que é o meu caso, por exemplo, colocou aqui e ele pediu a palavra clara. Você vem aqui, não é você, mas normalmente você vê isso aqui, as pessoas vêm lá e escrevem clara. Até busco de repente uma fontezinha bonitinha, tem uma opção de fontes legais, a pessoa busca uma fonte bonitinha. Pegar uma qualquer aqui só pra gente poder pontuar. Usa uma fonte bonitinha, coloca lá a clara, pinta, de repente faz, põe uma corzinha no fundo, faz uma cópia em cima, põe aqui, arrasta, faz uma sombrinha. Então a gente vê muito isso aqui por aí. Então, isso que a gente não vê Times New Roman, quando a gente não vê Arial, quando a gente não vê fugiu o nome da fonte, agora que é a fonte infantil que todo mundo usa, pelo amor de Deus. Mas assim, as pessoas costumam fazer, não que seja errado, mas assim, quem tem pouco conhecimento, vem lá e escreve um texto, põe aqui, aumenta aqui o seu texto, imprime, sublima a caneca, entrega e acabou. Aí você vai lá, entrega uma arte assim. Com o claro escrito dessa forma. Na minha opinião, pelo menos, eu creio que valoriza muito mais você entregar uma arte com um alfabeto bem feito, caprichado, temático, do que fazer um texto puro. Tem gente que é minimalista, gosta de uma coisa bem simples, mas assim, eu vou falar por mim. Eu acho mais válido, mais vantajoso, mais bonito um alfabeto caprichado, desse tipo aqui. Então eu vou mostrar a minha ideia. Hoje é mostrar como você pode compor. Se você não souber criar, vou ensinar você a fazer o básico, pelo menos assim, para você entender qual o conceito. E vou ensinar como você pegar, procurar na internet alfabetos e poder montar o teu banco de alfabetos para poder fazer uma arte. Por exemplo, vou mostrar aqui um pouco do que eu tenho no meu computador. Então imagine que eu vou fazer uma arte dos Minions aqui. E alguém diga um nome aí, por favor. Vou fazer um nome que alguém sugerir. Primeira pessoa que falar o nome, eu uso esse nome para, por exemplo. Alguém fale um nome e alguém fale um tema. Daí a gente vai fazer. Eu vou procurar montar uma arte. Lucas, ok. Então a arte vai ser do Lucas. Lucas ganhou, chegou primeiro. E diga um tema então, Leandro. Ok, Lucas, vamos guardar esse nome aqui só para guardar. DPA, Detetives do Prédio Azul, né? Se eu não me engano, acho que é isso. Então vamos lá: Detetives do Prédio Azul. Deixa eu ver. Ah, é que, perdão, o Leandro sugeriu. O Leandro sugeriu o nome, então ele vai sugerir o Vingadores. Ok, perfeito. Vingadores é até legal porque tem uma fonte específica. Então imagine o seguinte, então vai ser uma caneca do Lucas Vingadores. Vou apagar aqui o Minions. Então olha só, eu vou mostrar como que eu faria uma caneca do Lucas do Vingadores, usando o que eu tenho no meu computador. Então arquivo importar. Eu tenho no meu HD de artes inéditas, alfabetos. Então, alfabetos que eu ou criei, ou comprei, ou montei. Eu tenho então aqui um. Isso aqui são os alfabetos que eu tenho, uma porção. Deixa eu ver uma coisa. Avengers. Eu criei dois alfabetos. Coincidentemente, eu criei dois alfabetos dos Vingadores que eu fiz. Então, vamos pegar o original que fosse fazer Lucas. Então, eu vou importar o L, o U, o C, o A e o S. Esse aqui é do primeiro alfabeto que eu criei. Vou guardar aqui. Vou importar o segundo. Arquivo importar.
Eu tenho um segundo Avengers que eu tinha criado anteriormente. LUCAS. Importar. Vale ouro, esse HD. Tanto que ele tem backup em quatro lugares diferentes, Leandro. Tem backup na própria máquina, tem uma cópia dele. Tem backup de uma gaveta externa e tem backup na nuvem. Tem backup em vários lugares. Então, olha só. Imagine esse que eu vou fazer uma arte do Lucas. Então, isso aqui eu já fiz previamente, há um tempo atrás eu fiz esse alfabeto. Eu criei esse alfabeto aqui também. Ninguém tem igual. Usando a letra dos Vingadores também. Então, eu vou ajustar aqui. Vou alinhar e distribuir. Vou alinhar pelo topo. Pra ficar tudo certinho em cima. Vou espaçar. Vou pegar o segundo aqui. Por exemplo, vou pegar aqui. Vou juntar tudo. Vou mandar alinhar pelo topo. Pra ficar, né, no mesmo alinhamento. Opa. Z. Vou posicionar melhor. Então, olha só, eu montei dois alfabetos aqui que eu já tinha montado previamente. Então eu coloquei aqui a letra do Vingadores, coloquei, apliquei um estilo, já vou mostrar como eu fiz, e coloquei um personagem em cada um nesse alfabeto. Nesse segundo eu fiz uma coisa parecida também com personagens. Montei assim. Então, olha só, o que eu teria que fazer? Vou na internet e procuraria aqui Vingadores, por exemplo. Imagens. Achei uma imagem bem legal aqui de cara já. Visualizar imagem, que tem uma qualidade bem boa. Copiar imagem. Vou colar na minha. No meu Corel. Vou. Aqui é esse espaço é minha caneca, 20 por 9,65. Então eu vou ajustar aqui para ficar mais ou menos do tamanho. Vou pegar essa minha. O espaço e colocar aqui tipo de quadro, Power Clip. E vou arrastar, soltar em cima. Então eu tenho aqui o fundo. Deixa eu só agrupar aqui o Lucas. Vou pegar outro Lucas, vou reduzir também. Opa, aqui não está agrupado. Vou agrupar esse Lucas, Ctrl G, vou reduzir. Opa, não ficou, não peguei o S. Ctrl G, vou reduzir. Então olha só. Olha como valoriza muito mais uma arte, pelo menos na minha opinião é assim, você montar uma arte temática com uma fonte certa, com um alfabeto mais bonito. Bem mais interessante, não? Vamos imaginar que eu fosse fazer uma outra arte, que não tivesse o Lucas aqui, a letra do Avengers, eu importaria um dos meus alfabetos que eu tenho aqui no meu computador. Deixa eu pegar aqui, por exemplo, balões metalizados, dourados. Deixa eu ver, L não tem aqui. Tá, vou pegar outro porque só para facilitar o trabalho. Pera aí. Deixa eu pensar. Bullets. Não. Coração. Deixa eu ver. Não. Flores, não. Lego. Lego é um que eu criei também. Não. Vou pegar esse aqui. Escolhi um deles. Lucas, LUCAS. Importar. Então, olha só. Como são imagens, imagens com fundo transparente, você vai colocar lado a lado elas.
E não importa como você ajuste isso na tua arte. Deixa eu só tirar esse Lucas aqui. Quando você colocar, ele vai sobrepor sem fundo, ó. Olha aqui que legal. Então, no caso, aqui a arte é escura, vai ficar feio. Então, eu vou mostrar como você vai poder fazer para criar esses alfabetos aqui. Então, o que eu fui fazendo com o passar do tempo? Eu fui montando, na verdade, um pacote de alfabetos para mim. Então, artes inéditas, alfabetos. Então, tem um monte de alfabetos bem legais, de vários tipos. Moranguinho, Natal, alfabeto dos pais, uma porção. Então, quando eu preciso, por exemplo, de alguma coisa, eu já tento de cara usar os alfabetos que eu tenho aqui. Olha isso aqui, que legal. Quer ver? Deixa eu mostrar menor. Quer ver? Por exemplo, aqui vamos pegar L. Onde que tá aqui? Então, olha a qualidade dessa imagem. Para você montar uma arte. Então, como que você faria? Vamos voltar lá então. Tem várias maneiras. Eu vou pegar primeiro. Então, eu vou lá no meu Google e vou procurar aqui alfabeto PNG. Vamos ver o que ele vai achar. Imagens. Olha, encontrou uma porção de alfabetos aqui. Então, a primeira coisa que eu faria, se eu fosse pegar alfabetos daqui, eu ia clicar em ferramentas, tamanho grande, que fossem imagens com maior qualidade. Por quê? Para facilitar o recorte, para ficar com qualidade. Então, vou imaginar que eu encontre, deixa eu pegar um aqui qualquer só para mostrar qual é a ideia. Pegar o que seja que tem inteiro. Deixa eu ver isso aqui. Espera carregar. Boa tarde, Lúcia. Boa tarde, Analê, Júlio César. Vamos esperar fazer a carga. Enquanto isso, eu vou procurar outros tamanhos. Vamos ver se aparece. Apareceu um monte aqui. Tá, vamos supor que eu pegue esse aqui também. Apertei com o Ctrl para abrir em outra janela. Esse aqui também tá legal. Peguei esse aqui. Então, deixa eu ver. Aqui tem um. Aqui tem outro. Aqui tem. Esse aqui tá feio. Então, vamos supor que você quisesse guardar esse alfabeto aqui, ó, esse aqui, para você usar mais tarde em algum momento, fazer um banco para você. Então, vamos salvar isso aqui. Salvar a imagem como. Artes inéditas, vou fazer um teste no meu diretório alfabetos mesmo. Alfabetos. Aula. E vou salvar isso aqui dentro. Vou no meu Photoshop, File Open, vou lá no meu Artes inéditas, alfabetos, aula. E vou abrir esse arquivo. Então, olha só, aqui eu tenho um arquivo PNG transparente com todas as letras. Mas para eu poder usar isso aqui como um banco de alfabetos meu particular, eu tenho que separar tudo isso aqui. Então, essa parte é trabalhosa, eu não tenho o que fazer. Você vai selecionar a letra, Ctrl-C, Ctrl-N, Ctrl-V e vai salvar. File Save As. Vai criar um diretório para ele chamado Ouro, por exemplo.
e vai salvar aqui como PNG, transparente. Então, esse aqui é o A. Agora eu vou salvar o L, que eu vou fazer o Lucas lá. É Ctrl C, Ctrl N, Ctrl V. File, Save As, PNG, L. Boa tarde, Augusto. Vou pegar o U, vou Ctrl C, Ctrl N, Ctrl V, File, Save As, PNG. U. É, vou pegar agora o C. Ctrl C, Ctrl N, Ctrl V. File, Save As, PNG. C. E falta só o S agora. Então vou pegar agora o S. Selecionei tudo ele. Ctrl C, Ctrl N, Ctrl V. File, Save As, PNG, S. Então eu faria isso com todo o alfabeto. Ok? Aí você vai no teu Corel, você vai montar a tua arte. Você vem aqui, arquivo importar. Vai lá no teu alfabetos, aula. E vai importar as letras que você fez. Importa todas. Tem o L, tem o U, tem o C, tem o A e tem o S. Então, essa é uma maneira de você. Deixa eu ajustar tudo para a base. De você ter um alfabeto teu, fazer um banco deles para você poder usar nas suas artes. É uma maneira. Então, você pode ter um. Achar alfabetos legais e montar uma arte para você. Isso é uma forma. É, arquivo importar. Eu vou lá nos alfabetos. Olha lá, o Lucas de novo. Só para você entender do que eu tô falando, ó. Olha que alfabeto legal. Então, olha em zoom como é que fica essa. Como que são essas letras. Então, eu montei um banco com vários alfabetos. Então, esse aqui, por exemplo, esse que eu estou mostrando aqui foi comprado. Esse do Lucas aqui, esse Avengers eu criei. Esse outro Avengers eu criei também. O dos Minions que eu mostrei ontem na arte, que é esse aqui, ó. Minions. Eu criei todinho ele, eu montei esse alfabeto. Então assim, ninguém tem esse alfabeto. Vou mostrar as imagens. Então eu peguei os elementos e fui montando e fui salvando como PNG. Ou seja, então eu posso sempre usar na criação das minhas artes elementos novos e inéditos, porque assim na verdade eu me dediquei a criar elementos que eu posso usar. Então olha só, eu mostrei como você encontrar na internet por exemplo, um alfabeto, recortar ele, salvar como PNG letra por letra e você tem um alfabeto prontinho para você usar como eu mostrei aqui no exemplo anterior. Ou você pode criar outros alfabetos, por exemplo. Desculpem. Eu comprei no Photoshop, comprei no Graphic River. Desculpe, estou engasgado. Comprei no Graphic River um tempo atrás um action de costura. Eu mostrei esses dias um de couro, né? Mas esse aqui é outro. De costura que funciona assim, ó. Olha que legal. Deixa eu fazer um teste. Alguém fale o nome aí, por favor. Alguém fale o nome, pelo nome que for dito, eu vou fazer para a gente fazer o teste. Oi, Cíntia, seja bem-vinda. Bianca, Maria, seja bem-vinda. Quem vai falar o primeiro nome? Rose, ok. Então imagina o seguinte, eu vou criar no Photoshop uma área nova aqui com, sei lá, 1000 por 600, transparente. E vou escrever aqui, Rose.
com a letra que eu quiser. Então, vou escolher uma letra aqui no meu computador. Chama que seja. Ah, peraí. Olá, Veronique, é boa. Peraí, se bem que o Lango é bonita também. Então, ok. Peguei essa aqui. Escrevi Rose. Talvez seja fina porque eu vou mostrar. Então, olha só. Eu escrevi Rose. Eu tenho um action aqui chamado. Esse action aqui, ó. Eu comprei no Graphic River. Custou 5 dólares. E ele faz efeito de couro costurado. Então, por exemplo, eu peguei Rose, escolhi, ele é um texto. Então, selecionei o texto e dei um play. Só isso que eu fiz. Olha o que ele vai fazer. Ele vai montar para mim a estrutura e vai parar no momento perguntando assim: qual é a cor? Ó, qual a cor do preenchimento? Então, por exemplo, ok, qual cor eu quero? Eu quero uma cor. Como é rose, que é uma cor feminina, então um couro rosinha, ok. Escolhi, ele vai perguntar agora qual é a cor do contorno, então quero um contorno azul clarinho, ok. Ele continua o processo, finalizou. Então olha que legal o resultado final disso aqui, ó, feito em couro. Aí você vem aqui para montar a tua arte do Juliana, eu vou colocar aqui o endereço, achei mais fácil. Então, eu comprei nesse site aqui, ó, no Graphic River. Custou 5 dólares. E o resultado final é muito legal, porque olha só, imagina que eu vou montar minha arte do Avengers, vou pegar esse Rose aqui, ó. File, Save As. Vou salvar isso como na aula, como PNG transparente. Rose. Aí olha só, eu fui lá no meu Corel, onde eu monto as minhas artes. Deixa eu fechar tudo isso aqui. Vamos continuar focando na arte dos Vingadores aqui. Vamos imaginar que fosse essa aqui, a arte da Rose. Deixa eu puxar ela para a tela. Então eu tenho a minha arte 20 por 9,65. Eu venho aqui, arquivo importar. Eu importo o nome Rose que eu tinha feito lá no Photoshop. Então, olha a diferença disso aqui para você fazer de um texto feito com, por exemplo, uma fonte Arial preta com contorninho. Não é outra valorização? Oi, Jorge, seja bem-vindo. Márcio Neri. Então, entendendo que legal o resultado final? E o Action permitiu que eu escolhesse a cor do fundo, a cor da borda, a letra, a fonte. Então, assim, no caso, com esse Action aqui, eu posso criar, por exemplo, uma série de alfabetos sem precisar separar as letras. Eu posso, eu tendo o Photoshop com ele instalado, eu só me preocupo em vir aqui e fazer assim, ó. Deixa eu pegar as camadas aqui. Layer, new layer. Vou apagar aqui, deixar pronto. Alguém diga outro nome, por favor. Alguém sugira um nome, por gentileza. Gabriel Fonseca, vamos lá. Então, olha só. Eu venho aqui e vou escrever. Gabriel Fonseca. Vou escolher. Vou baixar o tamanho aqui para 2x2, para caber. Ó, Gabriel Fonseca. Vou selecionar uma fonte que eu gosto muito é Slant. Ok, Gabriel Fonseca com a fonte Slant. Ficou muito coladinho, vou fazer o quê? Vou separar meu texto um pouquinho mais no Photoshop, pegar a ferramenta texto aqui e vou espaçar ela um pouco, muito muito espaçado. Vou colocar 10 e vou reduzir para 144 para caber.
Então, olha que legal. Fiz o meu texto aqui. Fui no meu action. O meu action disse para ele que é um texto. Então, vou dar um play nele. Ele vai se encarregar de fazer o resto. Ele vai fazer todo o ajuste. Vai parar e vai perguntar assim: só que temos um problema. Pera aí, não vai ficar bom. Deixa eu cancelar. Já explico por quê. Deixa eu cancelar. Ficou muito. Tem que fazer maior. Fazer 2.000. 2.000 por 1.000. Tem a ver também o tamanho, senão vai ficar, acho que muito apertadinha a costura. Gabriel Fonseca. Aumentei aqui o tamanho. Agora vai dar certo, vou dar um play no texto. Já te explico, Leandro. Só que isso consome bastante memória. É gravar as posições anteriores. Olha, ele vai fazer a conversão e vai parar e vai falar assim: qual é a cor do preenchimento do couro? Então você dá OK e vai escolher aqui uma. Vou pegar um azulzinho. Dá OK. Ele vai continuar. Vai escolher a cor do contorno. Então, o contorno eu vou colocar um azul um pouco mais. Vou pegar um cinza. Então, olha que legal que ficou o resultado final. Entenderam isso? Edite preferências geral. Deixa eu ver onde que tá. Deixa eu lembrar onde que é. Não lembro de cabeça, mas eu vou olhar e vou. Quando eu lembrar, eu aviso você, Leandro. Então, tem uma configuração, mas eu não lembro de cabeça agora, mas eu vou olhar certinho para te mostrar. Ficou claro isso aqui desse. Oi, Juliano, tudo bem? Então, entenderam a facilidade de você usar, por exemplo, um action desse para gerar um texto diferente? Você mostrou outro dia como incorporar imagens ao texto no PS, tipo o efeito Power Clip. Sim, é bem simples fazer isso. Você faria Layer New Layer. Deixa eu só apagar aqui. Você vai lá e escreve Gabriel. Opa, Gabriel. Vou escolher uma fonte mais gordinha agora. Vou pegar Porks, que eu gosto muito. Eu fiz muita coisa com letra fonte Porks. Porks. Só que eu deixei tudo maiúsculo, mais bonita a letra maiúscula. Gabriel. Ok, imagina que eu pegue esse Gabriel aqui. E quero fazer um texto dos Vingadores com o Gabriel. Então eu vou lá pegar essa imagem dos Vingadores, copiar a imagem, Ctrl V, já mostra no Corel também, Edit Free Transform, você ajusta ela para que ela fique ocupando pelo menos o texto todo, para sobrepor o texto todo, Ctrl N, Ctrl Enter, então em cima, embaixo tem o texto, em cima tem a imagem, é só clicar na imagem, botão direito, Create Clipping Mask. Ele vai fazer uma máscara com a imagem. E no Corel é a mesma coisa. No Corel você vai fazer Power Clip. Você tem o Gabriel. Gabriel no Corel. Escolhe uma fonte qualquer aqui.
Este que é uma fonte gordinha. Na verdade, isso ficaria melhor se fosse assim, ó. Pera aí. Acho que vai ficar mais legal assim, grandão. Esse tem que fazer por partes. Deixa eu fazer uma coisa. Deixa eu duplicar isso aqui várias vezes. Montar uma fileira aqui. Selecionei tudo isso aqui. Efeito Power Clip. Colocar aonde? Dentro do texto. Você tem um texto. Avengers. Não, tudo bem, Augusto. Você. 20 assim. É que o Graphic River funciona dessa forma. Você paga 20 e pode comprar os 5 e fica com 15 a ver. É uma política do site, mas depois você vai. Sempre tem coisa legal lá. Sempre tem mockup, tem efeitos. Então você pode deixar guardado para usar depois ou. Então, isso aqui é um efeito que você pode fazer com texto simples, aplicando, só fazendo Power Clip. E daí você vem aqui para ficar mais legal. Você está com o texto aplicado, a imagem aplicada dentro do texto. Você vem aqui no contorno, coloca um contorno externo, deixa maior o contorno aqui, ó. Ele ficou muito grande. Pera aí. Deixa eu colocar uma. Quer ver? Deixa eu colocar aqui um. Aplicar 0,1. Muito pouco. Vou colocar aqui 9. Muito. 6. Beleza. Imagina que fosse isso aqui. Deixa eu espaçar um pouco mais. Vou fazer o seguinte, vou clicar no contorno. Quer ver? Olha que legal o resultado. Já tenho o Power Clip no texto. Na imagem, cliquei no contorno, botão direito, separar grupo do contorno. Seleciona só o contorno, pinta de preto, faz uma cópia com sinal de mais, pinta de branco, desloca um pouquinho usando as setinhas do teclado. Você tem uma sombra, como se fosse uma sombra 3D. Olha que legal o resultado. Então, só voltando ao que eu tinha falado, você pode achar na internet alfabetos prontos, um monte de alfabetos prontos que você pode pegar, recorta letra por letra, salva com fundo transparente, sem fundo, letra por letra, como tem os meus alfabetos aqui, uma porção. Opa! Aqui, flores largas. Não, tem outro aqui, flores, mais legal. Flores. Então, alfabetos transparentes, uma porção deles. Olha que legal esse aqui, ó. Quer ver, ó? Extraordinary, beautiful, romantic, love, rose. Deixa eu fazer alguma coisa com eles pra vocês, só pra vocês entenderem. Arquivo importar alfabetos então vou escrever sim, procurando região se acha tudo, tem bastante coisa legal. Juliana, é só você exportar com tamanho convincente. Porque assim, se você exportar uma coisa, por exemplo, 100 por 100, importar no código e tentar imprimir 500 por 500, ele vai interpolar. Então você já tem que exportar grande. Entendeu? Já explico isso, eu vou explicar agora. Então vou fazer um Juliana aqui, espera aí. Então deixa eu fazer um Juliana. Pega aqui um J com florzinha. U minúsculo. Deixa eu ver. U minúsculo. Sem florzinha. Juli. Na e pegar o A com florzinha no final, deixa eu ver. Não, o A já tá aqui. Importar. Então olha só. Vou colar minhas letras aqui. Então olha que interessante. Opa.
coisa? Juliana. Não. Então, olha lá, Juliana. Eu fiz um texto, Juliana. Vou apagar o Gabriel aqui, fica só com Juliana. O importante é que agora, quando você vai tirar, vai exportar ele para PNG, Juliana. Ó, arquivo exportar. Vou chamar isso aqui de PNG. Juliana. Juliana. Aqui, ó, isso é importante. O tamanho é só exportar esse negócio. Se você exportar pequeno, vou colocar em pixels aqui. Se você exportar com pequenininho, com 300 por 300 pixels, vai ficar minúsculo no core e vai ficar ruim a imagem, vai perder qualidade. Agora exporte isso aqui, por exemplo, com 3.000 pixels, proporcionalmente. E ok. Vou lá no core agora e vou criar uma arte. Opa, já estou no core, perdão. Pera aí. Estou aqui no Photoshop. Deixa eu criar uma arte nova, arquivo novo, centímetros. É 20 por 9, 9,65 centímetros em 300 dpi, que é uma arte de caneca, tamanho top. Eu vou importar no meu Photoshop, arquivo, file, place. Onde é que eu exportei, Juliana, que nem eu sei. Pera aí. Arquivo, exportar, canecas claras. Nossa, eu errei totalmente o lugar. Copiar isso aqui, recortar artes inéditas, alfabetos, aula. Ok, eu vou lá no meu Photoshop, aula. Vou pegar o Juliana, vou importar. Olha lá, Juliana, entendeu o que quis dizer? Enter. 20 por 9,65 com 300 dpi, quer dizer, uma qualidade que você pode fazer uma almofada de 40 por 40 que não vai ter perda de qualidade. Então, tudo tem a ver com como você exporta isso aqui do teu core para o Photoshop, ou o inverso, você tem que exportar num tamanho que seja compatível. Aí você vem aqui. Oi, Juliano, tudo bem? Seja bem-vindo. Então, ó, eu gerei lá no core, eu montei a palavra Juliana. Exportei como PNG, importei no Photoshop. Aí no Photoshop eu vou pegar a camada onde está o Juliana, vou dar dois cliques nela, vou aplicar uma sombra nela. Uma sombra mais fraca. E vou colocar aqui, ó, File Place, vou pôr um fundo aqui. Artes inéditas, background, coros e selos. Vou pegar aqui um fundo. Ok, vou arrastar o fundo para baixo na camada. Vou ajustar a palavra Juliana. Edit Free Transform com o Shift pressionado para não perder a qualidade. Eu vou arrastar. Enter para fixar. Ficou claro, Juliana, essa ideia? Agora, quer ver uma outra coisa interessante? Nessa mesma arte aqui, eu vou selecionar. Vou pegar aqui o fundo, essa imagem do fundo. Vou selecionar o que é branco aqui. Opa, deixa eu aumentar a tolerância para 55. Ó, selecionei tudo isso aqui, a parte branca. Ctrl C, Ctrl V. File Place. Deixa eu pegar uma. Deixa eu pegar uma foto qualquer aqui, peraí, deixa eu achar na internet. Vou imaginar que fosse os Avengers mesmo, só pra gente não perder o foco do que a gente tava usando aqui. Ctrl V. Ok. Vou jogar ele para baixo. Vou selecionar aqui. Na camada da. Óbvio, na camada do. Eu selecionei só o branco, select, inverse para selecionar o resto, Ctrl C, Ctrl V, colei em cima. Deixa eu ver uma coisa.
Edit Free Transform. Deixa eu ver uma coisa. Ah, é óbvio, eu fiz besteira. Pera aí. Eu copiei a parte invertida. Isso que está errado. Aqui. Ok. Vamos mover o Avengers. Ficou claro para vocês a exportação de um elemento do Corel para o Photoshop, do Photoshop para o Corel? Por que às vezes fica a qualidade ruim na imagem? Porque é importante quando você vai exportar uma coisa daqui para lá, por exemplo, quer exportar site para importar no Corel. Save as como PNG e vou salvar ela como. Vou colocar alfabetos. Vou ficar todo no mesmo lugar. Alfabetos aula. Aqui os é, arte. Ele vai seguir o tamanho que está aqui, ó. Imagem. Size. 20 por 965 e 300 dpi, ou seja, tamanho top. Daí ele vai importar o tamanho top lá no Corel também. Se eu importar site no Corel, olha o que vai acontecer. Arquivo importar alfabetos aula arte. Você vai notar que essa arte está com 20 por 965. Ele veio com o tamanho perfeito sem perder qualidade. Então todo o segredo da história é você exportar de um programa para o outro na dimensão certa. Aí, se você faz assim, a pessoa. Acontece muito isso, a pessoa não entende o que está fazendo. Pega o Juliano aqui, arquivo, exportar. É, artes inéditas, alfabetos, aula, exporta aqui. É, Julie Small. E exporta isso aqui com. É, vamos colocar centímetros, por exemplo. Não, colocar pixels, né? Colocar, em vez de 1900 pixels, coloca aqui 200 pixels. E exporta. Beleza. Quando ela vai importar isso aqui no Photoshop, vai abrir no Photoshop, ó. File Place. Juliana Small. Deixa eu só arrumar a camada aqui, que eu peguei a camada errada. Deixa ela no topo aqui. File Place. Juliana Small. Ó, o Juliana veio aqui. Ficou desse tamanho aqui. Você vai aumentar, Edit Free Transform. Você vem aqui e aumenta, Juliana. Ficou claro a interpolação? Olha ali, exportei do mesmo programa com tamanhos diferentes. Depois eu redimensionei na marra. Olha aqui, Juliana primeiro, que eu exportei no tamanho certo, o segundo Juliana que eu interpolei. Ficou claro isso, essa importação e essa exportação? Ficou fácil de entender isso que eu falei? Então, na verdade, assim, tudo. Você gerou uma imagem no Photoshop e no Corel, não importa o que você vai fazer, você tem que. A ideia é gerar ela com tamanho que realmente você vai usar. Então, por exemplo, você vai fazer uma arte no teu Photoshop, uma arte para almofada, eu já começo assim, ó, Ctrl N, uma imagem nova. Opa! No Photoshop, Ctrl N, eu já vou dizer aqui, centímetros, eu quero uma imagem 40 por 40 centímetros em 300 dpi. Então, esse aqui é o ponto de partida. Já é uma imagem com tamanho top para você poder imprimir sem perder qualidade nenhuma. Então, é uma imagem que, se for colocar aqui, se você pintar ela com uma cor qualquer, imagem size. É uma imagem de 4.724 pixels por 4.724. É uma imagem grande. Então, se você pegar, por exemplo, uma imagem na internet aqui, um Avengers aqui. Que está com 1200, ó, copia essa imagem, colar lá dentro, olha o que vai acontecer.
Olha o tamanho que vai ficar. Essa imagem na internet é 1.200, é uma imagem grande. Então, se você gerar uma arte toda com tamanho real que você vai usar, você não vai ter interpolação, não vai ter perda de qualidade. Então, muitas vezes a pessoa pega uma imagem pequenininha, vem aqui, edita e free transform, aumenta essa imagem no braço aqui, desse jeito. Olha a qualidade da imagem. Nesse caso a imagem é grande, mas se aumentar bastante, você viu como que ela fica? Ela fica toda edit free transform. Se você quando a imagem é pequena, a qualidade ela fica mais ou menos desse jeito aqui que está na tela. Fica, isso chama-se interpolação. Foi útil as informações? Foram úteis as informações do bate-papo de hoje? Então assim, a dica que eu dou é sempre tentar trabalhar com elementos do tamanho correto e montar um banco de fontes, um banco de imagens para você poder montar suas artes. Então assim, como eu fui fazendo passar o tempo, eu fui montando um banco com muitas imagens legais. Então eu tenho um banco de imagens que eu posso usar para montar minhas artes. Fontes de casamento. Então, é só você exportar no tamanho certo, Rejane. Esses minions aqui, como é que eu montei? Foi uma coisa bem. Se for pensar, uma coisa bem simples. Quer ver? Deixa eu abrir ele no Corel. Então, olha só. Foi assim que eu fiz. Aqui é o arquivo base. Ó. Todo separadinho, ó, é sobreposição de coisas, de elementos. Então, sobrepus elementos que eu tinha. E fiz power clip. Peguei os textos e fui colocando elementos dentro do texto, fazendo power clip. E daí fui sobrepondo coisas. Ó, fiz um alfabeto em linhas tracejadas, como se fosse uma costura, sobrepus, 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 sobrepus. Então foi assim que eu montei esse alfabeto inteiro. Eu montei todo o dinheiro e depois exportei. Exportei tudo como PNG e recortei. Então eu montei uma coisa que só eu tenho. Deu trabalho? Trabalho pra caramba. Mas em compensação eu monto artes que, na verdade, assim. Com esse alfabeto aqui só eu tenho. Exatamente assim, porque foi o que montei. Alguém tem mais alguma curiosidade, alguma dúvida antes da gente finalizar? Porque está fechando quase uma hora e hoje eu já prometi para mim mesmo que eu ia correr antes, vou correr agora. Oi, Thaís, tudo bem? Seja bem-vinda. Chegou no finalzinho, mas pode reassistir depois. Alguém quer fazer algum comentário, quer comentar alguma coisa, quer perguntar alguma coisa, aproveite que é a hora. Encerramos, gente. Renan, seja bem-vindo. Chegou bem finalzinho. Vai ter que reassistir depois. Então, beleza, pessoal, encerramos aqui essa live. Foi a 16ª, se não me engano, a 17ª live. Vai estar disponível no nosso grupo de. Deixa eu colocar aqui. Nosso grupo de. Tutoriais e. Ó, tem quatro pessoas para entrar. Deixa eu só liberar essas pessoas.
desse grupo de dicas e tutoriais, ele tem mais de 100 vídeos bem legais que nós montamos. Então eu vou colocar o endereço aqui. Se você não está no grupo, você pode solicitar a entrada. Beleza, pessoal? Boa tarde para todo mundo, sucesso e até uma próxima live. A gente vai programando e vai fazendo. Até mais.